Olá, tudo bem? Sou o professor Maurício de Menezes, professor de História, e esta é uma aula muito importante para vocês, meus alunos, dos sétimos anos. Sétimo Anos espalhado, espalhados por todo o nosso estado, o Estado do Espírito Santo. Na aula de hoje iremos ver um assunto muito importante, é o Renascimento. O Renascimento comercial Renascimento urbano, renascimento científico, nós iremos ver isso na aula de hoje. É algo fantástico que você vai gostar muito sobre a importância do renascimento. Renascimento. De início é importante nós definirmos o que é o renascimento, o que foi o renascimento, porque o nome é renascimento. Vamos analisar aqui no próximo slide uma informação muito importante com relação ao objetivo dessa aula do renascimento. Os objetivos dessa aula são: compreender o renascimento cultural e científico europeu como crítica ao mundo medieval, iremos identificar o significado de renascimento cultural e artístico para a história, iremos reconhecer os principais avanços científicos e culturais do renascimento e iremos analisar as principais obras, pintores e escritores renascentistas. Então é muito importante nós verificarmos de início qual é o objetivo dessa aula para que nós possamos entender tranquilamente o assunto Renascimento. E agora iremos verificar qual é a definição do Renascimento. É um período, foi um período da história europeia onde houve a retomada de temas, ideias e técnicas utilizadas durante a antiguidade greco-romana nos campos da arte, da ciência e da filosofia, rompendo os temas medievais. Então é importante percebermos que o Renascimento foi um período posterior à Idade Média. A Idade Média havia finalizado este período e começa o Renascimento comercial, o Renascimento urbano. E então eles quebram o paradigma, eles quebram a mentalidade medieval. Eles tentam romper a arte daquele período posterior a eles, o período medieval, que para eles, as pessoas da época, da Idade Moderna, do Renascimento, era a época chamada de Idade das Trevas. Porque para o homem, para o homem medieval, o que ele viveu naquele período era algo normal, era algo fantástico para aquele período. Mas para os homens do Renascimento, da Idade Moderna, a Idade Posterior, era algo totalmente absurdo. Por esse motivo, os homens renascentistas chamavam a Idade Média de Idade das Trevas. Porém, nós, o século XXI, nós não podemos ter preconceito com o passado. Nós não podemos achar realmente que a Idade Média era um período de trevas. Claro que não. Foi na Idade Média onde a universidade foi inventada, foi criada, foi difundida. Foi na Idade Média que muitas invenções foram criadas, como por exemplo, o óculos que talvez você esteja utilizando, ou sua mãe, é uma criação medieval. Os talheres também, dentre outras coisas, a literatura. Então o mundo medieval, ele trouxe diversos avanços sociais, culturais, econômicos e políticos. Porém, diferente do período da Idade Moderna. O nome disso é anacronismo. As pessoas que olham o passado com a mentalidade do presente e julgam o passado, elas estão cometendo um erro. Esse erro de julgar o passado. Porque as pessoas do passado, da Idade Média, elas não tinham a nossa mentalidade. Então nós não podemos achar que é um absurdo o que era praticado no período medieval. Bem, vamos agora entender os tipos de renascimento. Renascimento urbano significa que as cidades elas voltaram a ganhar força até porque na idade média minha querida aluna meu querido aluno tivemos a ruralização isto é a saída das pessoas da cidade em direção ao campo essas pessoas fugiam dos povos bárbaros e foram morar nos feudos medievais e se organizou aquela estrutura senhor feudal o clero e os camponeses que eram os vilões e também os servos que tinha que ir, tinha várias obrigações para com seu feudal. Essa era a estrutura da Idade Média clássica, o um modelo que nós vemos sempre na escola, que é o modelo francês. Esse período, Idade Média, as cidades praticamente deixaram de existir. Existia a cidade, existia, porém, com poucas pessoas. Era tipo uma cidade fantasma, tinha poucas pessoas devido à insegurança dos povos bárbaros. Quando já no século XIV, no século XV, a época das Cruzadas as pessoas saem dos feudos medievais para reconquistar as terras, como Jerusalém. Muitas pessoas nem voltam mais para os feudos. Eles começam a sair e descobrem que as invasões bárbaras já não existem mais. Então, este foi um dos motivos pelos quais as cidades voltaram a ganhar nova vida. Então, renascimento urbano, renasceram as cidades, principalmente na região da Itália, Gênova, Florença. Veneza, essas regiões onde tudo floresce e não só as cidades, o comércio também ele ressurge junto com a cidade. As feiras medievais, já no final da Idade Média, as viagens das cruzadas também impulsionaram o comércio. As pessoas que começaram a vender perto das cidades, dos muros das cidades, nesses lugares que eram chamados de burgos, e com o tempo, essas pessoas que vendiam nesses burgos, nessas cidades medievais, eram chamadas de burgueses. Tá aí um conceito importante, a burguesia comercial, ela ganha um papel, ela nasce no final da Idade Média. E os burgueses, eles futuramente virariam a ser os grandes comerciantes que iriam impulsionar, inclusive, as artes, que serão chamados de mecenas e o mecenato. Então, este foi o Renascimento comercial e o Renascimento urbano. Temos agora o outro Renascimento, tão importante como os Renascimentos que nós vimos atrás. É o renascimento cultural, renascimento científico. Houve, então, um despertar da cultura, um despertar das artes, da pintura, da escultura, da literatura, da ciência, da saúde. Ou seja, muitas técnicas que eram ignoradas na Idade Média voltaram a ser estudadas no período da Idade Moderna. A Idade Moderna é essa fase posterior à Idade Média, onde nós temos os homens conhecidos como os Renascentistas. Eram intelectuais que geralmente tinham várias ocupações. E esses pensadores renascentistas, eles possuíam vários conhecimentos em várias áreas: matemática, filosofia, física, astronomia. Eles eram dinâmicos. Eles não tinham apenas um conhecimento. É muito importante que nós do século XXI possamos também valorizar diversos conhecimentos. História, geografia, matemática, português, educação física, artes, nós temos que ser também dinâmicos e ter essa facilidade em buscar cada vez mais diversos conhecimentos. Qual o local e a época dos acontecimentos do renascimento comercial, urbano, científico e cultural? Eles acontecem na Itália ou Península Itálica no século 14 ao século 17 e de lá. Acabou se espalhando por toda a Europa. Aí eu lhe pergunto: por qual motivo será que acontece na Itália? Muito simples. Os italianos preservavam vários documentos, livros da época do Império Romano. Os italianos estavam numa região onde tinha muitos fluxos comerciais, por estar perto do mar Mediterrâneo. E isso favoreceu para que eles, as cidades italianas, pudessem sair na frente no processo de renascer. Tentar fazer com que a cultura greca-romana voltasse à vida. Mas não é possível trazer uma sociedade, uma cultura do passado, para que ela viva em uma outra época. Pode tentar trazer traços daquela cultura, mas fazer com que ela ressurja, renasça, é impossível. Bem, quem foi os mercenários? Foram pessoas ricos, burgueses, muito importantes para que esse processo de renascimento acontecesse. Eram ricos e poderosos burgueses. Eram príncipes, poderiam ser condes, eram bispos e também eram banqueiros. Eles patrocinavam, eles investiam, eles financiavam na produção artística para obter reconhecimento e prestígio na sociedade. Ou seja, eles ajudavam sim os artistas, mas com algumas intenções. Ele ajudava sim os artistas com algumas intenções, para que ele tivesse um grande prestígio na sociedade. As pessoas ficavam impressionadas sabendo que aquele nobre, aquele burguês, aquele clérigo, aquele comerciante está patrocinando uma pintura, uma escultura, um artista era algo muito, era algo muito glorioso para as pessoas que patrocinavam os artistas e esses homens eram chamados de os mecenas e essa prática era chamada de mecenato porque sem eles praticamente os artistas, eles não poderiam se dedicar exclusivamente àquela sua obra, à sua pintura, à sua escultura, ao seu livro, porque eles tinham que fazer um outro trabalho para adquirir meios para sobreviver. E com este patrocínio, era possível que eles se dedicassem exclusivamente aos conhecimentos que era tão importante para aquela época. Vamos verificar outra informação importante sobre os mecenas e sobre o mecenato. Confira comigo essa segunda informação desse slide. Vamos verificar. Eles foram de extrema importância para o desenvolvimento das artes plásticas, escultura e pintura, literatura e arquitetura durante o período do renascimento cultural, século XV e XVI. Isso mesmo. Como eu havia dito, sem esses homens importantes, esses burgueses, não seria possível ter o processo de renascimento. Como ele aconteceu de maneira tão brilhante. E iremos agora perceber as principais características do renascimento científico, do renascimento cultural. Acompanhe comigo o primeiro item, a primeira característica, né, que é o racionalismo. Racionalismo, o bom da história, meu querido aluno, minha querida aluna, é que o nome já diz o que é. Racionalismo. É uma palavra que parece com a palavra razão. Isso mesmo, você está certo, racionalismo tem a ver com a razão e não simplesmente com a emoção. Bem, os renascentistas estavam convictos de que a razão era o único caminho para se chegar ao conhecimento e que tudo podia ser explicado pela razão e pela ciência. O principal vulto, o principal ícone do racionalismo é este homem, René Descartes, cujo Cujo, é, a sua frase mais famosa, até hoje as pessoas falam, penso, logo, existo. Essa frase é uma frase que evoca, que faz com que a gente pense um pouco na razão, na questão da consciência. Por exemplo, o único ser vivo que tem consciência da existência somos nós. A planta ela não tem consciência, ela não sabe que é planta. O gato, ele não sabe que é gato. O cachorro, não sabe que é cachorro. Eles agem por instinto. Eles são, são seres, pessoas não, eles são seres fantásticos, fenomenais. No entanto, ele não tem consciência da sua existência. Por exemplo, o seu gatinho, quem tem gatinho, ele vive se lambendo. Esta é uma técnica cujo o gato está se limpando, é tipo um banho do felino. Ele se lambe e está tomando um banho. E isso, por a língua ser áspera para fazer a limpeza, acaba fazendo com que vários pelos... Fique na língua e embole para a garganta. E ele acaba tossindo e bota para fora uma bola de pelo. Logo depois que ele bota para fora a bola de pelo, ele volta a se lamber novamente porque ele acha que está sujo. Ou seja, ele não usou a razão. Pois é, o gatinho, esse gatinho, ele não tem consciência da sua existência. Ele não age com a razão, ele age por instinto. Então, esta é uma definição que René Descartes atribuiu aos seres humanos. Ter esse pensamento racional é atribuído apenas a nós, humanos. Uma outra característica marcante do Renascimento, como vocês podem verificar no próximo slide, é o antropocentrismo. Temos essa obra, o Homem Vitruviano. É, o antropocentrismo colocou o homem como a suprema criação de Deus e como centro do universo perfeito. Antropocentrismo significa que o homem ele está no centro de todas as coisas. Antes... Na Idade Média, Deus estava no centro de todas as coisas. Tudo que acontecia. Se a pessoa caísse, é um castigo de Deus. Se a pessoa adoeceu, foi Deus que quis. Se ela sobreviver à doença, Deus curou. Se ela morrer, foi Deus. Tudo que acontecia era a vontade de Deus e o homem não podia fazer nada. Só que, com o novo pensamento, o pensamento do homem moderno, no Renascimento, o homem passou a explicar os diversos fenômenos. E o homem estando no centro de todas as coisas, significa antro homem centrismo está no centro. Então o antropocentrismo é uma marca forte do renascimento, significa o homem explicando tudo o que acontece em sua volta. Outra característica marcante é o individualismo. Significa que eh, nasceu na necessidade do homem conhecer a si próprio, buscando afirmar sua própria personalidade, mostrar seus talentos, atingir a fama e satisfazer suas ambições através da concepção de que o direito individual estava acima do direito coletivo. E esse individualismo também subentende-se liberdade, liberdade de pensamento, liberdade de expressão. O homem agora ele era livre, porque antes. Ele não era livre, ele não podia fazer o que ele bem entendesse, porque ele era regido pelas vontades de Deus e pela vontade da igreja. O que acontecia, ele tinha que aceitar. Ele não poderia mudar a sua sorte. E agora, esse individualismo facilitou, possibilitou o homem pensar fora da caixinha. Uma outra característica marcante e muito importante do Renascimento, nós iremos ver agora no próximo slide, refere-se ao. Agora sim, ao classicismo, ao naturalismo e também ao hedonismo. Classicismo é um movimento que faz referência aos modelos clássicos greco-romanos. Eles queriam sim recriar, ressurgir a cultura greco-romana. Era considerada a cultura clássica. Era algo que todo mundo lembra. Por exemplo, quando eu falo clássico, eu falo fla -flu. O que você lembra? Flamengo e Fluminense. Grenal, Grêmio Internacional, Bavi, Bahia e Vitória, ou seja, grandes clássicos, as pessoas elas sempre se lembram de alguma coisa. Então, a cultura greca romana era considerada assim, uma cultura clássica, erudita. Bem, classicismo, naturalismo, naturalismo Houve uma crescente, um crescente interesse nos estudos da natureza física e humana, compreendendo assim os fenômenos naturais interferindo na natureza. Bem, antes, se alguém, um homem na Idade Média morresse, ninguém iria investigar qual a causa daquela morte. Já no período do Renascimento, os homens começaram a investigar qual o motivo daquela morte. Tivemos um grande eh, nome da medicina, né, da anatomia. Ele começou a estudar os corpos. André Vesalho, os homens morriam e eles começaram a abrir para estudar a causa que levou o óbito daquele homem. Então a anatomia humana, o estudo né, dos corpos, começa a ganhar força também durante o período do Renascimento, onde mudou a forma de olhar e de enxergar o mundo à sua volta. E o último aí é o hedonismo. É a valorização dos prazeres sensoriais, né, dos órgãos do sentido, carnais, materiais, diferentemente da mentalidade medieval, que pregava o sofrimento e a resignação. Isso mesmo, meu aluno, minha aluna. Na Idade Média, durante a Idade Média, as pessoas aceitavam o seu destino, sem questionar. Ah, eu nasci para sofrer, ah, eu sou assim mesmo. Eles não lutavam por tentar mudar a sua sorte, porque é a vontade de Deus. Já na idade moderna, no renascimento, o homem ele começou a buscar satisfação, satisfazer os desejos dos órgãos dos sentidos, os prazeres carnais, ele tentou fazer a sua própria vontade, se alegrar, buscar satisfação e alegria, coisas que eram impensáveis na idade média, durante o período medieval. Essas são algumas das grandes características do renascimento. Temos uma também, que é o experimentalismo. Isso mesmo, a questão de experimentar, de observar, é também chamada de cientificismo. O homem ele passou a indagar, a questionar as coisas que aconteciam em sua volta. Antes, como eu havia dito, era a vontade de Deus. Mas agora o homem ele começa a observar, levantar hipótese, fazer perguntas, fazer observações. Fazer alguns experimentos, anotar o resultado e chegar a uma conclusão. O nome disso é método científico, meus queridos alunos. Ainda hoje é utilizado o método científico. Por exemplo, a avó ou a avô, muitas das vezes, tem um conhecimento de um, de um chá de um que faz bem para a saúde. Você está, por exemplo, com dor de cabeça, está com cólica, está com algum problema gastro, gastrointestinal, aí a sua avó, a sua mãe, seu avô. Vai lá no quintal, faz um chá e logo depois você está curado, está restabelecido. Será que a sua avó, o seu avô, ele cursou farmacologia, ele fez farmácia? Não, ele não fez esse conhecimento, ele não tem esse conhecimento adquirido na faculdade. Isso é conhecimento da observação. Aí a ciência olhou esse conhecimento, olhou essa prática e começou a levantar hipóteses. O que será que fez você curar? Foi o chá, foi a água, foi a temperatura, foi abafar o chá. Então, a partir da observação, a ciência entra e comprova por meio de estudos científicos, dando o nome de método científico. Então, são diversas características do renascimento científico. Bem, adiante, vamos analisar. Vamos perceber, analisar, observar o próximo slide. Confira comigo. Imagem fantástica. É a criação de Adão, uma imagem que demonstra a perfeição né, dos traços né, do homem, de Deus. Inclusive, uma algo interessante nessa imagem está mostrando o homem sem roupa. Isso era impensável na Idade Média. Na Idade Média, as imagens, as roupas, as pessoas todas bem vestidas, não poderiam retratar Deus em hipótese nenhuma. Então, eles retratavam o homem do jeito que veio ao mundo, porque era o nu artístico. Igual como era feito no período greco-romano. Próximo slide, vamos verificar. Diferenças marcantes na obra. Temos dois quadros, retratando o mesmo episódio: é Jesus, o menino Jesus, e a Virgem Maria. Uma imagem é medieval e a outra imagem é do Renascimento. É muito claro percebermos as diferenças. A imagem medieval, os traços não são bem claros, a proporção não é tão perfeita. Atrás não tem nenhum tipo de pano de fundo. É, ou seja, é bem diferente da arte renascentista, onde o rosto da mulher parece de fato uma mulher, o bebê também, as proporções do corpo, a imagem ao fundo. Ou seja, temos traços marcantes, característicos da obra renascentista. Então, dessas, dessas obras, qual das duas refere-se à, à pintura renascentista? Com certeza, a pintura número um. Essas são as marcas do Renascimento. Pintar com tinta óleo, retratar fidedignamente ao fato, tem imagem atrás. Eles passaram a assinar as obras, retratavam também a nudez, não retratava apenas temas religiosos. Já na né, Idade Média, só tema religioso. Nada ao fundo e as pessoas tinham um rosto muito parecido, não tinham as proporções perfeitas, ou seja, grandes diferenças nas artes plásticas nas pinturas da na Idade Média e da Idade Moderna. Analise comigo o próximo slide. Vamos verificar na literatura os grandes vultos, os grandes pensadores e intelectuais do período renascentista. Temos aí o espanhol Miguel de Cervantes, que, dentre outros livros, escreveu Don Quixote, um livro maravilhoso que retrata né, um, um homem, né, o Don Quixote, na, viajando nas suas viagens, aventuras, no seu cavalo. Nós temos também a Divina Comédia, do italiano Dante Alighieri. Nós temos o Erasmo de Rotterdam, né? Elogio da Loucura, o um holandês. Inclusive, este livro acabou ajudando no processo de reforma religiosa. É fantástico esse livro. E é um livro que também fala um pouco sobre a comédia, sobre... tem muito humor nesse livro também, por incrível que pareça. Temos também o um inglês, William Shakespeare, com dois livros, Hamlet. E temos também Romeu e Julieta. Obras que ainda hoje são bem vivas e atuais no nosso, nosso dia a dia. Né? Hamlet, por exemplo, se você tiver a oportunidade, vale a pena você ler esse livro. É a, a história de um rei, o rei da Dinamarca, que morre. O nome dele era Hamlet. E o seu filho também, Hamlet. E o irmão do rei que morreu casa-se com a sua cunhada. E depois o fantasma do falecido Hamlet vai até o seu filho né, e fala que o irmão dele, que casou com a mãe dele. Que acabou envenenando e ele morreu, e ele pede vingança, e a história se desenvolve de maneira bem interessante. Enfim, são livros bem interessantes, livros que foram escritos no século XV e XVI, e ainda hoje são bem atuais. E temos um português que escreveu Os Lusíadas, um livro de Luís Vaz de Camões. Esse livro, inclusive, retrata momentos épicos das viagens marítimas dos portugueses nas grandes navegações. Então, nós temos uma literatura. Bastante rica de conhecimentos e informações sobre os homens que viveram no Renascimento e que ainda hoje nós podemos ler e é livro, são livros bem atuais. Próximo slide, nós podemos verificar: temos aí diversos cartões retratando os principais vultos da literatura, escultura. Da pintura, nós temos Isaac Newton, nós temos Leonardo da Vinci, nós temos René Descartes, nós temos André Vesalhos, nós temos diversos desses homens que trouxeram avanços significativos para a sociedade onde eles estavam inseridos. A transformação fez com que as pessoas hoje em dia pudessem ter o senso crítico, pudessem questionar, pudessem observar, pudessem ter a liberdade de expressão. Então, isso é fantástico, esses conhecimentos tão vivos no nosso dia a dia. Quem aqui não conhece aquela obra de arte, Mona Lisa, pintura de Leonardo da Vinci? Ou seja, é algo muito presente no nosso dia a dia, as obras de arte. Ela está presente em jogos, está presente em desenhos animados, em filmes, em séries, em vários lugares. Nós sempre estamos vivenciando o dia a dia das artes criadas durante o período do renascimento comercial e urbano. Essa foi a nossa aula sobre renascimento comercial, urbano, cultural e científico. Espero que você tenha aproveitado ao máximo, tenha feito as suas anotações e nos vemos em breve no próximo vídeo, na próxima aula. Um grande abraço, um grande beijo, tchau!